Bom dia, galera. Bom dia. Vamos começar aqui mais um bate-bola. E o bate-bola é justamente para a gente fazer, cara, pergunta e resposta, resolver situações que às vezes, cara, a galera tem pergunta, tem dúvida e acaba não sabendo por onde seguir, como responder ou como resolver esse tipo de situação. E o bate-bola é exatamente para isso, tá? A gente conversa ao vivo aqui sobre dúvidas da galera e mata essas dúvidas. Na hora, é ao vivo, é aqui, é agora, não é daqui a pouco, não é depois, é hoje. Beleza? Então é isso. Vamos lá. Bom dia, bom dia, bom dia. Deixa eu convidar aqui a galera. Se você está chegando aí também, manda aí um convite para o pessoal para a gente saber, para ele saber que a gente está ao vivo. Teve uma pergunta que a Noildes fez lá, né? Será melhor postar. Ela mandou lá no grupo do NVB Brasil. Será melhor postar texto ou imagem? Vou começar com essa, tá? Vamos lá. Bom dia, pessoal. Então vamos aí, ó. Vamos começar a nossa live bate-bola. E a live bate-bola, como eu falei aqui, é uma live pergunta e resposta, onde eu vou respondendo perguntas que vocês trazem aqui. E principalmente, se você está chegando aqui na live agora, o que que você pode estar fazendo? Você pode pegar e escrever: eu tenho uma pergunta. Escreve aí que eu convido você ao vivo e a gente troca uma ideia. Tá? A gente resolve isso ao vivo. Você não sai daqui com a dúvida, não. A gente já resolve agora. Então, para a gente começar a live bate-bola, eu vou responder a uma primeira pergunta aqui, que foi da minha amiga Noildes. Noildes, deixa eu achar certinho a pergunta da Noildes, que daí fica mais fácil. Deixa eu só separar aqui. Vamos lá. Que daí eu respondo exatamente o que ela perguntou. É melhor postar no status imagem ou vídeo? Ou vídeos curtinhos. Ah, legal. Ó, vamos começar por essa aqui então, tá bom? Se você tem uma pergunta, escreva aí no chat, né? Eu tenho uma pergunta. A gente conversa ao vivo aqui, a gente já resolve ao vivo essa parada. Beleza? Então vamos lá. É melhor postar no status imagem ou vídeo? Essa é uma dúvida que a galera tem. Apesar de eu ter respondido ontem na nossa live, tá? Para você que quer entender sobre status do WhatsApp, cara, eu fiz uma live para te ensinar a ganhar dinheiro, para você monetizar, para você aprender a como que faz para ganhar dinheiro através do seu WhatsApp, tá? E uma das ferramentas é o status do seu WhatsApp, é uma ferramenta de você divulgar, de você usar como vitrine, para você trazer mais pessoas aí, né? Elas verem que você trabalha com produtos. E eu expliquei isso ontem numa live inteira, então tem mais ou menos ali 1 hora de conteúdo para você se aprofundar sobre isso. E no final eu dei algumas tarefas. Dentre as tarefas que eu coloquei no final da live, uma delas é uma orientação, não é uma regra, tá? É uma orientação de como você pode estar postando, tornando mais interessante os seus status do seu WhatsApp, tá? E aí a Noildes mandou uma pergunta aqui, talvez ela não pegou lá. É melhor postar no status imagem ou vídeos curtinhos? Então, assim, ó, a resposta não é nenhum nem outro, a resposta é os dois, ok? Mas existe um padrão para você postar que torna a sua postagem muito mais atrativa. Postagens bagunçadas no status não funcionam, porque o cérebro humano, ele funciona como se fosse um formato looping. Então, se você abre uma ideia e você deixa ela meio aberta, aquilo não conclui, a pessoa não consegue entender muito bem o que você quis dizer. Agora, se você abre uma ideia e você conclui ela, é interessante. E quando você começa um status do WhatsApp, você pode abrir a ideia com textos, só a imagem com fundo preto ali, alguma cor ali que você escolha, um texto, por exemplo, perguntando: você tem espinhas? Você tem pele oleosa? Algo nesse sentido, ok? Depois você vem com imagens. Tá? Antes, depois do texto, imagens. Então coloca aí, ó, texto mais imagens, imagens de pessoas com pele oleosa, que usam uma linha a nossa linha de pele, pessoas com espinhas, que daí estão tratando aquilo. O tema que você sugeriu ali. Aí você coloca imagens disso, pode colocar uma legendinha na imagem. E por que que a imagem vem depois do texto? Porque a imagem carrega mais fácil. A imagem abre mais fácil, então é mais tranquilo.
Depois da imagem, se você tiver vídeos que divulguem essa linha, esse produto que você começou ali, você posta. Então ficou texto, mais imagem, mais vídeo. Essa sequência. E ela se torna lógica. E no final você pode mandar, colocar ali alguma chamada para seus clientes. Se você tiver interesse, me mande um oi. Se você sofre com espinhas ou pele oleosa, né, o tema que você colocou, me mande um oi. E aí a pessoa vem para dentro da loja, para dentro do seu WhatsApp, tá bom? Então o ideal seria isso, para você começar, tá bom? Vamos lá, meus queridos. Olha só, se você está chegando aqui na live, se você tem alguma pergunta, mande aí, eu tenho uma pergunta, cara, para a gente trabalhar isso, beleza? Para a gente trabalhar esse tipo de interação com vocês aqui. Tipo assim, ó, você vai escrever, eu tenho uma pergunta, eu vou te convidar, você fala aqui a sua pergunta e a gente resolve a parada ao vivo aqui, beleza? Aí o Plínio chegando, Cláudia Buffon chegando. Galera do 20K tá chegando em peso aí, sejam todos muito bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos aí, beleza? Então vamos lá, gente. Ó, tem uma pergunta aqui, tem algumas perguntas boas que a galera mandou aqui. Vamos lá. Se você tem pergunta, manda aí, eu tenho uma pergunta e a gente troca uma ideia ao vivo. Nosso tema é vendas diretas, como trabalhar, como você, cara, faturar mais através da venda dos seus produtos, venda direta. Se você trabalha com venda de produto Rinode, é realmente com você que eu tô falando, entendeu? Então eu já trabalho há 12 anos com vendas diretas, há 6 com o grupo Rinode e há 42 meses, 42 para 43, praticamente 3 anos e meio que eu venho desenvolvendo um trabalho profissional com vendas de produtos Rinode, ou seja, um trabalho que fatura aí uma média de 20 mil reais acima por mês em vendas. Nós estamos falando de produtos com ticket de 100 reais. Então, para fazer 20 mil reais, você precisa de um método, você precisa de meio de trabalho. É sobre isso que eu falo aqui no meu Instagram, tá? E dito tudo isso, né? Tem uma pergunta aqui, ó. Quando o cliente pega o produto e ele marca o dia de pagar a entrada e essa entrada é 30 dias. Tá? Então o cliente quer um produto, mas ele quer te pagar daqui 30 dias. Como é que você procede quando acontece isso? Como que você faz para você trabalhar sobre isso, para você dar sequência nessa ideia? Cancela a venda, você entrega o produto e recebe daqui 30 dias, você não vende, ou você vende e não entrega. O que você pode fazer, né? O que você pode concluir ali a venda e não entregar? O que você pode fazer? Cara, todas essas opções são válidas. A pior delas é cancelar a venda ou perder a venda, tá? Não é porque você não tem o dinheiro já na hora que você precisa, que você não vende para a pessoa, entende? Você pode vender sim, claro que você pode. Agora, existem regras que você pode criar dentro do seu negócio, ok? Você pode criar algumas barreiras para que esse produto saia do seu estoque e vá para a mão do seu cliente. Uma delas é se ele te der alguma entrada, ok? A segunda pode ser uma segunda barreira, se ele pagar integral o valor, se ele passar o cartão, se ele passar, né, no crédito, no débito. Beleza, pode ser, se ele fizer um Pix. Você pode colocar uma entrada ou pagamento integral. Pode fazer isso. E isso por via de regra, você só entrega o produto tendo pagamento. Ótimo, legal. Quando é bacana você usar esse tipo de estratégia? Ora, quando você não tem estoque, cara, quando você não tem produto parado ali. Agora, imagina que você tem lá 5, 10, 15 mil reais de estoque. Você não precisa dessa barreira. Você pode soltar um produto, ok? Para um cliente, para uma venda. Porque esse produto praticamente está pago, cara. Então, assim, se você fez um sistema de cadastro desse cliente, você pegou o CPF, pegou o nome completo, pegou o endereço residencial, combinou certinho as datas, formas de pagamento, se é Pix, se é depósito, se é cartão de crédito. Cara, você fez um volume aceitável de compra, pode colocar um limite ali, né, de compra inicial, compra de abertura para cada cliente, e você tem estoque, não há razão no mundo de você não oferecer um crédito para o seu cliente, ok? Talvez, de fato, 30 dias seja muito, mas você pode entregar o produto com 15 dias. Se o cara não cancelou a venda, se ele não saiu do serviço lá, né, ele está na mesma empresa, se você viu confiança naquela pessoa, claro que você pode fechar o negócio. Agora, você não vai fechar, você não vai entregar o produto se você está zero estoque. Né? O caso contrário também acontece, está zerado de estoque, não tem capital de giro, então você precisa girar esse dinheiro, então você não vai entregar esse produto, ok? Então ficaria basicamente assim, tá? O pessoal acho que está me ouvindo bem aí, né? Tá tudo certo? Bacaninha? Tem que fazer nota promissória. Cara, depende, mano, depende. Eu não faço nota promissória, tem gente que faz, aí é muito gosto do freguês, tá? Eu acho que se a gente está falando de
de fazer uma venda a prazo, venda direta. Cara, o que vale mais é a leitura que você faz do cliente, é os dados que você pega, entendeu? Por exemplo, hoje eu pego o nome completo, hoje eu pego o CPF, hoje eu pego o endereço residencial, o endereço do trabalho, ok? E o telefone com DDD. São esses dados que eu faço no meu cadastro. Antes de qualquer produto sair do meu estoque, tem esse cadastro básico, ok? Segundo passo, datas bem acordadas. Assim, cara, o dinheiro vai vir que dia? Esse dia, tal dia, bonitinho. Aí sim a gente começa a caminhar para a entrega do produto. Cara, dependendo da situação, eu entrego na hora. Dependendo da agenda, a entrega, mesmo tendo produto no estoque. Depende da negociação, depende do cliente, depende do momento, depende do local que eu estou falando, com quem eu estou falando. Então tem essas nuances aí, ok? Agora, fazer uma nota promissória ou não, cara, é um trabalho a mais, entendeu? Eu uso o Movecash, entendeu? Então eu não uso nota promissória, eu uso o aplicativo de vendas. Tudo bem? Beleza? Ah, ó, legal, eu sou... Como é que é? Eu sou meu líder 1, bacana. Vamos lá, ó. Trabalhar com contato frio é mais fácil fora do bairro em que você mora? Cara, boa essa pergunta, velho. Bora trocar uma ideia, vou te fazer um convite aqui, ó, pra gente conversar ao vivo, beleza? Vamos lá. Boa essa tua pergunta, cara. Entrar ao vivo com, não sei seu nome, mas eu vou chamar você. Eu respondo a sua pergunta ao vivo e a gente troca uma ideia. Então, até deixa eu anotar aqui. Contato frio. De fato, é onde é mais fácil fazer contato frio, né? Onde, barra, como é mais fácil. Seria isso. Fala, meu líder. E aí, meu querido, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Estamos acompanhando o seu trabalho aí, muito top, muito direcionamento bacana. Estamos nesse mercado de venda direta aí há 2 anos e, por incrível que pareça assim, né, a gente acaba muito tempo naquela visão de que o multinível é absoluto, que a gente acaba esquecendo um detalhe, né, que até mesmo o que gera o multinível são as vendas. Então a gente fica meio que travado no recrutamento, que a gente sabe que muitas vezes a mentalidade é que não deixa muitos prosseguirem no negócio e a gente acaba se perdendo às vezes nas vendas. Aí por isso que a gente meio que sem experiência a gente vai queimando a ponte, queimando contato, sai fazendo a torta e a direita. Então, tipo assim, por exemplo, uma pessoa antes do multinível, você sabe que a gente tentou muitas outras coisas, né? Tentou negócios, vendas, alguma coisa e faliu ali várias vezes, deu errado. Aí, então, a gente meio que a crença baixa por conta da gente ver que as pessoas não acreditam, que a gente já tentou várias vezes, é por isso que eu fiz essa pergunta. É mais fácil fazer contato frio num bairro, no seu bairro ou num bairro distante onde as pessoas não lhe conheçam? Ah, legal, legal. Como que é seu nome? Pedro. Pedro, nome do meu filho? Que massa. Ô, Pedro, você fala da onde, cara? Macapá, Amapá, extremo norte do país. Macapá, cidade da Elisandra, minha aluna. Tem uma aluna aí em Macapá. Isso. Que massa, cara, que massa. Ô, meu irmão, deixa eu te fazer uma dica, deixa eu te dar uma dica. Eu acho que você tá perto do seu modem? Tá falhando um pouquinho a sua imagem. Seu áudio chegou pra mim, mas a sua imagem deu uma falhada. Se você puder estar mais perto do seu modem aí, eu acho que a gente vai conseguir conversar mais legal. Pronto. Deixa eu só sentar aqui no quintal mesmo. Bem florido. Manda ver, não dá nada. Tá massa. Ó, deixa eu te perguntar. Então, na verdade, você falou que você já teve outros negócios e você já faliu. Você teve, né, alguma dificuldade lá atrás. E aí você veio pro multinível, certo? Certo. Tá. E aí você começou, você tá há quanto tempo no marketing de redes? Eu tô há 2 anos e 2 meses. 2 anos e 2 meses. Legal. E nesses 2 anos e 2 meses, como é que foi essa trajetória? Você pegou, meteu o louco, chamou todo mundo pro negócio, ou você sempre trabalhou com vendas? Como é que foi esse bem bolado aí? É assim, por incrível que pareça, né? O multinível ele vem para quebrar muitos paradigmas da gente. Eu trabalhei no tradicional durante muitos anos, desde os meus 21 anos, e eu sempre, todas as empresas que eu trabalhava, eu tinha o desejo sempre de ser vendedor, ou na parte de eletrônico, ou na parte de moda, eu sempre quis ser vendedor. Sempre fui uma pessoa
muito comunicativo. Aí, só que eu nunca exerci esses cargos, mas sempre tive muito treinamento e tal. Aí, quando eu vim pro multinível, há 2 anos e 2 meses atrás, cara, como tu falou, eu sempre tenho acompanhado teus reels, os teus vídeos aleatórios, então eu te peguei assim meio que no supetão. Que história de 20K é essa? Vem cá que eu quero saber que história é essa. Até mesmo para aumentar a crença, porque, tipo, hoje, coisa que eu posso te dizer, eu tenho um estoque bom, entendeu? Tô com um produto top, bom, conheço de produto. Quanto você tem de estoque? Mas eu acho que quase 10 mil. Tá. Para mim, que estou começando, acredito que é um bom estoque. Ótimo, na real. Você vende quanto em média por mês? Oi? Você vende quanto em média por mês? É, tipo assim, a gente começou no negócio muito bem, entendeu? Como a gente não, quando a gente não conhece o negócio, mostrar plano, fazer caseiro, essas coisas, a gente vai para venda. Então eu comecei no nível bom de venda, entendeu? Tipo, por mês fazia em torno assim de 3 mil, 4 mil. E sem experiência nenhuma, só de ir nas pessoas, só de ir nas pessoas. Só que a gente acaba caindo num erro, né? Que a gente, às vezes, pouco sabe, que é chamado demanda reprimida. Que muitos clientes compram porque não conhece ou compram para te ajudar, digamos assim. Só que quando não tem aquele acompanhamento da gente fazer com que o cliente fidelize, aí o primeiro mês compra para ajudar, o segundo compra para não encher mais o saco, aí no terceiro a pessoa acaba meio que se saindo, mesmo porque o mercado hoje é muito grande. Aí, então eu achei assim que durante um tempo deu para segurar a venda legal, tipo, repor o estoque, vendia, administração financeira direitinho. Aí teve alguns problemas aqui na minha cidade, teve um apagão geral aqui na cidade, passamos mais de um mês no apagão. Então tudo isso foi dificultando, muitos familiares de clientes meus pegaram Covid, faleceram. Então, cara, foi tipo assim, foi um recomeço, eu tive que recomeçar. Só que com todos esses baques, a gente acabou caindo muita crença, caiu muito, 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 muito. Aí a gente foi, os produtos foram ficando, as dívidas foram vindo. E a gente acabou um tempo desanimando, e vai se desligando. Aí, como diz, eu não julgo nenhum líder do multinível, mas em muitos casos, assim, prosperidade, muita gente está perto, deserto, pouca gente acompanha. Aí, então, por esse motivo, aí eu acabei vendo, não, peraí. Foi um momento que eu vi que eu estava realmente passando muita dificuldade. Eu digo, peraí, eu vou botar minha cabeça no lugar e entender uma coisa. O Nightingale fala que ninguém no mundo terá um bom salário como um bom vendedor. Então eu comecei a alinhar minha cabeça novamente. Aí foi que eu comecei a te acompanhar e acordei de manhã, tomei um banho, eu digo, vou entrar na live do Emerson aqui e a gente tá aí batendo esse papo legal aí. Legal, e aí tu quer saber como que você pode fazer mais contato frio, porque você quer começar a construir seus clientes, certo? É isso? A tua pergunta? É, tipo tá me ouvindo assim, aí? Pra mim a maior dificuldade hoje é como eu te falei, né? Muitos negócios que nós fizemos financeiramente na época por falta de recurso, mentalidade, a gente acabou quebrando algumas vezes, mas... Não mistura as coisas. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. O que ficou lá atrás, ficou lá atrás. Você tá numa cidade de mais de 500 mil de habitantes. Macapá é grande pra cacete. Certo. Tá ligado? É muito grande. Certo. Então, tipo assim, não fica se apegando ao passado, não, cara. Isso aí não faz... Cara, não importa em nada, na real. Tá ligado? Vamos daqui pra frente. O que que você busca? Qual que é o teu objetivo? Teu objetivo é trabalhar com mais de 5K em venda. Esse é o meu objetivo para começar. Tá, só legal. Que assim, eu tenho muita dificuldade em me chegar novamente nesse cliente, porque muitos se mudaram. Aí, tipo, eu tenho a necessidade hoje de qual? Começar do zero. Hoje, pela tua experiência, por tudo que tu tem ensinado pra gente aí, para fazer contato frio, é mais fácil fazer no bairro que eu moro ou ir para bairro mais distantes? Ó, vamos lá. Então, assim, primeira regra, cara, é sempre, ó, lembre dessa regra, é sempre mais fácil alguém que te conhece comprar de você, alguém que já comprou uma vez algum serviço, algum produto, um cliente satisfeito teu comprar de novo de você, do que uma pessoa que você nunca viu na vida. Essa é a regra, é sempre mais fácil isso, tá? Então, tipo assim, se um dia você atender alguém com um outro negócio, com um outro produto, com alguma situação que foi uma boa negociação, cara, esse é o primeiro cara que você tem que visitar, ok? Beleza. Então fica com isso na cabeça. Então assim, você não precisa recomeçar do zero. Você pode pegar essa galera que você já tem um relacionamento bom, você não vai ir pro cara que deu
que deu ruim lá atrás. Você vai para um cara que deu um bom relacionamento e você vai atender ele agora. Beleza, esse é o primeiro caso. Esse é o primeiro caso. Segundo caso, bairro próximo, bairro longe, cara, não faz diferença, cara. Em relação se a pessoa vai querer ou não. A diferença é o teu deslocamento, tá? A diferença é o quanto você vai investir de combustível, se você tem carro, se você não tem. Essa é a diferença, entendeu? Então, se hoje se locomover é uma dificuldade para você, ou é um desafio, ou se a grana tá baixa para meter gasolina, 6 conto, 7 conto litro, é lógico que o teu bairro é mais interessante. E é como eu falei, cara, se a gente pegar aqui, ó, exatamente, eu chutei aqui, pelo que eu conversei com a Elisandra esses tempo atrás, do Macapá, ó, a população é agora, ó, população Macapá. Certo. Vamos ver aqui, ó, 500 mil habitantes, tá certo, 500 mil de pessoas. Então, possivelmente no seu bairro, cara, a gente tá falando de 20, 30, 50, 100 mil pessoas num bairro. Então, assim, cara, vamos ser bem lógico. É inviável, cara, que a gente conheça todo mundo. A gente conhece uma fração mínima de pessoas. Então, a gente tem que também expandir a mentalidade aqui, cara. Ó, o que, que você vai fazer? Você vai começar a prospectar com consistência. Esse é o jogo, cara. É começar a fazer atividades diariamente. Porque, assim, ó, tem uma coisa que a gente, às vezes, acaba acreditando, uma crença, por exemplo, ah, que as pessoas não querem meu produto, ou que, sei lá, cara, é muito difícil de vender. E essas pequenas crenças, elas vão minando a tua consistência, a tua autoestima, a tua, sabe, a tua pegada. Então, primeiramente, analisar assim, ó, você falou, pô, a crença tá baixa. Então, a crença tá baixa no quê, cara? No produto, no negócio, em você, tá ligado? E é isso que você vai resgatando, fazendo pequenas ações diariamente. Então, a primeira regra aqui que você poderia fazer, meu irmão, hein, Pedro, a primeira coisa que você poderia fazer é colocar um limite, uma regra limite para você. Cara, vou fazer X horas. Vou fazer 2 horas. Vou fazer 1 hora por dia de atividade. Porque isso te torna muito mais consistente, cara. Porque você não tá preocupado se as pessoas vão comprar ou não vão. Você vai fazer 1 hora por dia, 2 horas por dia, 3 horas por dia. Eu, por exemplo, o período da tarde, você não me manda mensagem que eu não vou te responder, cara. Possivelmente eu vou estar na rua atendendo. Até as 18 horas. Às vezes eu faço um pouco mais, às vezes eu vou de noite. Por exemplo, hoje quarta-feira eu não tenho live à noite. Então pode ser que eu esteja à noite na rua, atendendo o cliente. Mas, cara, com absoluta certeza, das 13 horas até as 18, hoje eu vou estar em campo. Então, você me mandar um WhatsApp, eu não vou nem te responder, cara. Porque eu tô o quê? Focado em atender cliente. Então, assim, sabe, eu tenho um limite. Até as 18 horas eu tenho que bater minha meta. E essa clareza, esse tipo de raciocínio faz o teu cérebro, cara, focar no que você quer. E se você quer novas pessoas, então até as 18 horas, ou até o horário que você determinar, você vai fazer uma atividade. E aí você vai começar a fazer. E lógico, cara, você vai pensar no teu deslocamento. Indiferente se o contato é bairro próximo, bairro longe. Cara, as pessoas vão comprar de você. Porque o nosso produto, ele é fantástico. Então não tenha dúvida disso, né? Acho que você já conhece o nosso produto, você trabalha 2 anos com o Nino Andê. Você sabe que, cara, basta uma coisa você fazer. Colocar o produto certo na pele do cliente certo já era. Tá, como é que eu sei qual é o produto certo? Você pergunta pra ele. O que, que você mais gosta? Perfume ou maquiagem? Perfume ou creme? E se ele falar creme, mostra creme. Se ele falar perfume, mostra perfume. Se ele falar perfume, você fala forte ou suave? Aí ele falou forte, mostra o inebriante, pô. Não tem perfume mais forte que o inebriante? Mostra o gran. É uma dica que você deu muito valiosa, assim, que eu vi que, tipo, abriu a mente, foi aquela que diz assim... Essa pegada que a gente acabou entendendo. Se você tem um foco, vai naquilo. Não tenta mostrar uma coisa. Que aquilo que você falou que foi um erro que não deixou fazer R$500 naquele dia. Que dava para ter feito os 5K e acabou com 4.600, se eu não me engano. Exatamente. Então, assim, de verdade, foi um momento assim que assistir teus vídeos, assistir tuas palestras, assistir teus treinamentos. Isso porque não tô nem na imersão, tô assistindo só o conteúdo do Instagram. Eu sou muito grato, entendeu? Porque tu tá aí na tua cidade, eu tô aqui no Amapá, imagina. Aí tu vem com toda a tua força, todo o teu apoio, dá a sacada de venda, tu é um cara fazedor, como o Sandro Rodrigues sempre, nós estamos em busca do fazedor. Tu mesmo falou, a coisa mais difícil é tu ver alguém na Rinode que vende hoje 20K, de coração muito aberto, eu falo, eu te parabenizo pelo teu trabalho. Continua firme, esse é o objetivo, tu é um grande líder, tá inspirando uma pessoa aqui na Amapá e quem sabe nos outros vídeos aí eu posso mandar, olha Emerson, 2K, 3K, 5K, 10K, 20K e vamos seguir,
e tu tá na pegada, porque hoje as pessoas estão precisando disso, de verdadeiros líderes que fazem e mostram pra gente como fazer, e isso pra mim vale muito. Hoje, só essa conversa que a gente tá tendo agora de manhã aqui, de verdade, já mostra a grande pessoa que tu é, não só de fazer, mas de coração, e obrigado pela oportunidade aí. Tamo junto, irmão. Vai lá, manda ver, cara, faz o trampo mesmo, cara. Entendeu? Pega aí, determina e vai trampar, mano. Vai fazer a parada e no final do dia manda um post aí que eu tenho certeza que vai dar resultado top. Beleza? Valeu. Tamo junto. Valeu, Pedro. É nóis. Massa demais. Ô, galera, vamos ver aqui, ó. Quem mais mandou pergunta aqui? Eu tenho uma pergunta. Manda aí, velho. Deixa eu ver. Como trabalhar crescimento quando não se tem estoque? Monte montão, amigão. É o Pedro, né? Monte montão, cara. Tem que pegar e reinvestir no seu dinheiro. Ou conseguir um crédito por fora, né? Mas, de alguma maneira, você vai ter que comprar produto. Então, ou você faz o dinheiro, ou você compra o dinheiro. Então, são essas duas formas, né? Não tem outro caminho. Se você não tem estoque, você vai trabalhar com poucos produtos, né? Vende, recebe, vai lá e compra, praticamente reinveste 100%, compra mais produtos, revende, recebe. Esse é um monte de montão, né? Começa com um pouquinho, vai lá, compra esse pouquinho de produto, vende tudo, faz um monte maior, reinveste esse monte maior, pega mais produtos, né? Aumenta o volume de vendas ali, o capital. É um trabalho, é uma maneira que monte um montão dá certo, mas depende muito da velocidade que a pessoa está fazendo, porque demora um pouquinho, entendeu? Agora, a pessoa pode conseguir um cartão de crédito e comprar ali alguns itens, começar a montar um mostruário e, consequentemente, montar o estoque. Pode emprestar um dinheiro, né? Não tem nada de errado com isso, se o dinheiro for uma dívida boa, né? Uma dívida para comprar produto. Também dá certo, também funciona. Beleza? Pessoal, mais alguém tem alguma pergunta hoje aí? Manda aí, cara. Manda aí. Infelizmente, a internet da Josi não deu certo. Vamos lá, pessoal. Se alguém tiver alguma pergunta, manda aí. Essa da Uzena eu já respondi. Tá salvo aqui no início da live. Vou deixar aqui. Acho que a pergunta. Vou responder a da Josi, então, aqui, galera. E aí fechamos o conteúdo de hoje. Que era. Putz, como é que era a pergunta, Josi? Como fazer para o credor pagar? Eu não entendi muito bem. Se eu queria perguntar para ela. Como fazer com que um credor, um devedor, né, possa pagar um cliente que deve? Acho que era isso, né? Josi, tá na live ou não? Se for isso, só confirma para mim. Se você queria saber como que faz, manda a chamada. Porra, tem gente que mandou pergunta, galera. Pois é, cara, é que ficou para trás e eu não consigo achar às vezes. Manda aí. Qualquer coisa fica com a pergunta na mão. Manda várias vezes. Não tem problema. Deixa eu chamar a Josi. Vamos ver se vai dar boa. Vamos tentar aí. Eu vou responder essa aqui, galera, para vocês. E aí, vocês anotem aí. Então, olha só, cara. Existem algumas nuances aqui, cara. Primeiro, quando você vende para uma pessoa e ela está em débito com você, possivelmente a tua prospecção, o problema não foi nem o fechamento da venda, foi a tua prospecção. Você acabou não tendo algumas regrinhas ali na hora de vender, ok? Então, se você não teve essas regrinhas de que eu já falei aqui nessa live, bom, fazer todo um cadastro da pessoa, fazer uma análise, né? Pô, ela trabalha há quanto tempo naquele emprego, ela mora há quanto tempo naquela região, né? Qual é o nível de firmeza que ela fala nas parcelas ali, se você agenda, se ela dá entrada, se ela não dá. Então, assim, o problema ali tá antes, tá? Do da pessoa não tá te pagando. Então, você tem que avaliar isso. Se a pessoa não pagou, alguma coisa aconteceu no meio do caminho. Segunda coisa que você precisa analisar. Às vezes não é por má fé que essa pessoa não pagou, entendeu? Às vezes aconteceu alguma coisa. E detalhe, se você está oferecendo um crédito para seu cliente, você está oferecendo uma operação de crédito ali. Você entrega o produto, não recebe nada, e vai receber daqui 10 dias, 15 dias, por semana, por mês, não sei. Você também não pode pegar e jogar o win, né? Jogar todo o teu capital na mão de uma pessoa, né? Não dá para fazer isso. Então você faz o quê? Você dá crédito
quando você pode fazer isso. Então, se você tem um estoque lá, que nem um amigão ali falou, o Pedro falou que tem 10 mil de estoque. Cara, nada de errado ele pegar 20% desse estoque e trabalhar 20%, 30%, 40% desse estoque e trabalhar com prazo, entendeu? Prazos pequenos. Então, também um outro problema de não estar recebendo da pessoa é porque você não colocou esses tipos de regras, de limites. E aí, agora tá atrasado. O que você faz? Cara, você tem que falar com essa pessoa, entender o que está acontecendo. Ela fez um compromisso com você e não cumpriu. A melhor forma de falar com essa pessoa é indo até ela. Falar, amigo, e aí? Como é que a gente vai fazer? Né? A gente tinha combinado, fala exatamente. Por isso que você tem que combinar exatamente com o seu cliente, cara. Porque se não chega no dia de receber, se você não combinou, ficou aquele negócio, a Deus dará, pô, você vai... Como é que você vai falar com ele, cara? O que você vai falar? Né? Se você não agendou data, se não tem nada certo. Então você tem que ter agendado uma data. Falar assim, por exemplo, hoje é dia 24. Você agendou para dia 20. Você chega lá para ele, tá atrasado 4 dias, né? Ô, meu amigo, tudo bem? Ó, eu vim pra gente acertar aquela parcela ali do dia 20. Aí ele vai falar para você, pô, já não te paguei porque eu não recebi. Pode ser? Então, o cara não pagou porque não recebeu. Agora, quando está atrasado há mais tempo, por exemplo, você agendou para dia 10, para quinto dia útil, e hoje é dia 24 e a pessoa não pagou. Cara, primeira coisa, você não pode deixar passar esse período todo. Né? Você teria que ter falado com essa pessoa já não, 2, 3 dias depois. Na verdade, você teria que falar previamente, antes da data vencer, mandar um lembrete, alguma coisa. Tem que fazer isso? Tem que fazer isso. Ok? Manda um Pix, manda a conta, manda um boleto. Você tem que ter um contato com seu cliente, ok? É assim mesmo. E aí, falou com ele antes da data, tá, beleza, ele falou que ia mandar, não mandou, você tem que falar já logo depois, mas vamos supor que já fazem 10, 15, 20 dias que está atrasado. Meu amigo, essa é a situação que você tem que ir até a pessoa e falar, amigão, então, olha só, a gente tinha combinado isso, qual a melhor maneira para a gente resolver, você consegue, que dia que você consegue acertar, você precisa conversar com essa pessoa, entender o que está acontecendo, entendeu? E ver se é boa fé ou é má fé dela. Às vezes aconteceu realmente alguma coisa e ela ficou com vergonha e não te mandou mensagem. Acontece? Acontece, mas, cara, por via de regra, né? Se a pessoa tá 15, 20 dias atrasada com você e não falou nada, é luz vermelha acesa aí, cara. Vai em cima e conversar com essa pessoa, tá bom? Então, exatamente isso, tá? E lógico, perceba uma coisa. Se você teve um caso de inadimplência, algo de errado não tá certo, né? Algo tá errado no teu negócio, tá? Então você precisa corrigir isso para não acontecer novos casos de inadimplência sendo que, né, você seja pego de surpresa. Como assim? Olha, tem alguns exemplos, tem alguns casos que você sabe que você tá arriscando deixar o produto, você não conhece a pessoa, enfim, sabe? Você tá falando, não, cara, eu quero, tô all in aqui, vou arriscar esse produto aqui, vambora, vamos pra cima, confio, que tô confiando nele, vou arriscar. Beleza, você tem consciência que aquilo pode não dar certo. Ou você tem um histórico do cliente que ele atrasa pagamento, aí você vai lá e fecha a venda com aquela pessoa, você sabe que pode dar ruim, entendeu? Você não é inocente também. Agora, se você tá fazendo o teu trabalho diariamente, tá vendendo e tal, e aquele negócio acontecendo, e de repente você vai deixando o produto aleatoriamente, bem doido, cara, é lógico que isso aí não vai, não cheira bem. Uma hora ou outra essa bomba estoura. Entendeu? Então tem que trabalhar com responsabilidade. Beleza? Tranquilo? Então, primeira coisa, define igual eu falei pro Pedro lá, define um limite. Né? Aqui no caso, o limite seria o quê? Quanto do teu estoque, quanto do teu capital você vai conseguir trabalhar no programado de entregar o produto sem receber nenhum centavo, entendeu? De deixar o produto ali para o cara pagar daqui 15 dias. Para ele passar o cartão daqui 10 dias, 20 dias. Você tem que ter um limite disso. Senão você extrapola, ok? Faça os cadastros certinho, controle tudo bonitinho. Use um programa de gestão de vendas. O MovieCash é um. A gente falou dele aqui. Né? Tem que ter regra, cara. Uma casa sem regra é uma casa bagunçada. Então o teu cliente ele tem que entender que existe uma regra. Ele tem né, em qualquer instituição que ele comprar um móvel, um sofá, um celular, ele vai ter uma regra para pagar, seja no cartão, seja no boleto. Entendeu? Então você tem que criar isso daí no teu dia a dia. E aí, para receber desse cara que está atrasado, é ir lá falar com ele, né? Você não tem outro caminho. Você tem que ir lá e ver o que está acontecendo. E negociar com essa pessoa. Do mesmo jeito que você vendeu, agora você tem que negociar o recebimento. Tá bom? Um a um. Beleza, meus queridos? Pessoal, esse foi o nosso conteúdo de hoje. Live bate-bola. Tivemos alguns desafios de internet aqui, mas acontece, é sempre assim, né? Vai acabar uma pessoa tá com a internet melhor, a outra às vezes tá sem sinal, mas o mais importante é que a gente trouxe alguma,
algumas respostas aqui de algumas perguntas de vocês. Tem uma caixinha aqui no meu perfil aqui também, no meu story. Se você queria fazer uma pergunta e acabei que eu não vi, ou que eu não respondi a sua pergunta aqui, coloque a sua pergunta na caixinha dos stories aqui, que depois eu gravo uma resposta para você e coloco aqui no, nos meus stories, beleza? Se você quer, cara, realmente trocar uma ideia, alinhar alguma dúvida, alguma dificuldade que você está tendo, assim como o Pedro conversou comigo hoje, assim como a Josi, tentou, né, entrar aqui na live, não deu certo, mas a gente, ao máximo que conseguiu, entregou ali um caminho em relação à pergunta dela. A Eusiene também mandou uma pergunta no grupo lá e eu trouxe a resposta aqui. Se você quer um direcionamento um pouquinho mais aprofundado, venha na sexta-feira, às 10 horas da manhã, na live Bate-Bola aqui no Instagram. Anota aí na sua agenda aí, sei lá, marca aí. Às 10 horas da manhã eu tô ao vivo aqui no Instagram, na sexta-feira. É quartas e sextas que eu venho fazer esse bate-bola. Beleza, pessoal? E se você tem um conteúdo que você quer que eu, você gostaria que eu falasse mais, cara, também não deixa de escrever na caixinha de pergunta. Fala, Emerson, fala sobre. Às vezes você quer que eu fale sobre Instagram, às vezes você quer que eu fale sobre WhatsApp, às vezes você quer que eu fale sobre, cara, como contato frio, como o Pedro perguntou aqui. Eu não sei. Um tema que você tenha dúvida e que você quer ouvir. Ou deixa no comentário desse vídeo, eu vou ler. Sou eu que leio, tá? Você pode mandar um direct para mim? Sou eu que respondo meu direct, ok? Você pode escrever ali na caixinha de perguntas, sou eu que vou ler e sou eu que vou te responder. Beleza? Tamo junto. Vamos para cima. Ó, dia 24, ainda tem muito mês para acabar, dá para você bater recorde, dá para você fazer, cara, um mês extraordinário ainda. Estamos na melhor data de vendas, entendeu? Então não perca tempo, não fica de bobeira aí, vai para cima, acelera, faz o que tem que ser feito e bate seus recordes aí, tá bom? Tamo junto, sucesso a todos e ó, não esquece que não é vendinha, é business.